alinhado acima. Começando uma retura de radar. Venerou o chão? Mas não... Ah, claro que eu acertei o cara. É que eu tava deixando ele morrer no susto, família. Tá ligado? Eu sou do mal, mano. Eu deixei o cara morrer sangrando ali, ó. Meti um tiro nele, falei, vai morrer aí devagarzinho, irmão. Aqui nós é na maldade. O cara me atirando aqui, rapaz. Eita desgraça, cara. Meu amigo, o cara me matou no... Eu tô chegando, mas é um vagabundo mesmo. Você é um corno, viu, doidão? Filho de quenga mesmo. Um filho de rapariga me matou. Eu tava descendo na humildade aqui, velho.